Olá, meus queridos, como vocês estão? Vocês estão bem? Gosto de ver todo mundo assim, todo mundo bem, certo? Hoje é sexta-feira, dia 13 de agosto, perdão, de 2021. E nós vamos ter mais um dia de aula, certo? E aí, preparados? Mas antes de começar nossa aulinha, vamos agradecer? Vamos falar com o Pai do Céu? Temos sempre motivos para agradecer, né? Para falar com o Papai do Céu. E em todos os momentos do nosso dia, é momento de falar com o Papai do Céu. Então, para tudo aí que você está falando, fazendo, tá? Deixa aí de lado o estojozinho, o seu caderno, tudo parou. Esquenta bem a mãozinha. Esquenta. Vamos lá. Cinco dedos nesta mão. Outros cinco nesta mão. Vou juntar agora todos para fazer a oração. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não me deixa, Senhor, cair em tentação, mas livra-me de todo mal. Amém. Amém? Vamos falar agora com o nosso anjo da guarda, Santo Anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a Ti me confiou a piedade divina, sempre me reges, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que tenhamos um dia de muito aprendizado, certo? Agora nós vamos fazer a nossa agenda, certo? Pega aí a sua agenda, você vai colocar, ó, casa, 13 de agosto de 2021, porque o mês 8 é o mês de agosto, certo? Tia vai pegar a agenda dela e você pega a sua. Então, matemática hoje, eu vou botar oficina de negócio, tá? Que vai ser, perdão, oficina não, esquece o que o Ivone falou, que o Ivone viajou, tá? Coloca aí, matemática, você vai colocar porta de papel, tá? Matemática. É porque nós vamos ter oficina hoje, o Ivone já ia misturar, tá? Aí, ó, vai ser porta de papel, tá? Que vai ser a página 75 e 77. Na outra linha, você vai botar agora sim, oficina. Que oficina de hoje nós vamos botar a página. Deixa eu ver, tá? 42. E hoje em arte, nós vamos colocar a página 39. Então, hoje nós teremos a disciplina de matemática, oficina e arte, certo? Ivone, você não vai trabalhar com sucesso. Eu vou fazer a correção. Matemática, sucesso, tá? Eu vou fazer a correção da tarefinha de casa, porque hoje, matemática, eu vou revisar um pouquinho no caderno. Então, hoje você vai pegar o seu caderno de matemática, porque nós vamos trabalhar com ele hoje, certo? Então, nós vamos trabalhar classe no caderno e casa, porta de papel matemática. Combinado assim? Pronto. Mas antes de nós começarmos o caderno, Ivone. Muitas questões? Não, eu prometo. Vão ser poucas questões. Combinado assim? Três. Ah, vai, confessa. Três tá bom, tá muito não, tá? Porque nós vamos trabalhar, vamos fazer uma revisãozinha dos conteúdos que nós vimos até agora. Então, nós vimos já subtração, não foi isso? E iniciamos com números pares, números ímpares, não foi isso? Pronto, é isso. Nós vamos fazer uma revisãozinha bem pequenininha. Combinado? Pronto. Então,
Pega seu livro para fazer a correção da tarefinha de casa, que foi a página. Quem lembra? Qual foi a página? Cento e dez. Aqui, ó. 110, tá vendo? Essa página aqui. Pronto. Essa que Tigone vai fazer a correção. Antes de eu começar, deixa eu ver se vocês lembram. Quando é que eu posso afirmar que um número é par? Quem lembra? Quando eu posso agrupar por dois. Como assim agrupar, Tigone? Formar dupla. Formar, ó, parezinhos. Então, todo número que eu posso formar grupo por ele, a quantidade, é um número par. Mas, e quando o número é ímpar? Quando eu não posso agrupar por dois. Por exemplo, se você tem um número, vamos lá, 9. E você vai desenhar 9 bolinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E você vai agrupar por dois, ó. 2, 2, 2, 2. Sobrou o elemento? Sobrou. Então eu digo que esse número é o quê? Par ou ímpar? Esse número é um número ímpar, porque eu não posso agrupar por 2. Agora vamos lá. Eu tenho aqui o número 10. Vamos ver o número 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 10. Vou agrupar por dois, ó. Dois, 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 dois e dois. Sobrou elemento? Algum elemento ficou sozinho? Alguma bolinha? Não. Então eu digo que esse número é par, porque eu posso agrupar por dois e não sobra elemento. É como assim, se você tivesse aqui 9 bombons e fosse dividir para seus, vamos dizer, cinco amigos. Alguém ia ficar o quê? Não vamos botar cinco, não, vamos botar quatro. Alguém ia ficar com menos bombons. Tinha gente que ia ganhar. Vamos agrupar por três. Ó, se eu fosse agrupar por dois, ó. Um colega, dois colegas, três colegas, quatro com você. Não é isso? Então, ó, você ganhou. O seu colega ganhou dois, seu outro amigo ganhou dois, seu outro amigo ganhou dois e você ficou com quatro. Você ficou com a mesma quantidade que seu amigo? Não. Então, ó, você ganhou mais do que o seu amigo. Já aqui, ó, se você fosse, ó, essa é você, tá? Aí, ó, seu amigo, sua amiga, seu amigo, sua amiga. Todo mundo ganhou a mesma quantidade. Ninguém ganhou mais, ninguém ganhou menos. Todos ganharam a mesma quantidade. Então, ó, quando isso acontece, eu digo que o número é pá. Mas vocês lembram que na última aula de Ivone, e a Ivone disse, por exemplo, se eu tivesse aqui o número 107, imagine você desenhando 107 palitinhos ou 107 bolinhas para agrupar por dois. Nossa, o seu livro ia ficar cheio de bolinha. Você ia ficar com a mão assim, não ia? Aí o que é que você faz? Ó, aqui é a centena, aqui é a dezena e aqui é a unidade, não é isso? Você sempre vai observar, ó, a unidade, o último número. E aí, ó, você faz o quê, ó? Qual é o último número? 7. Ó, é esse número aqui, 7, não é isso? Então eu vou agrupar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aí, ó, eu agrupo, ó, o último número. Sobrou o elemento? Sobrou um, ele ficou sozinho. Então eu digo que esse número é o quê? Ímpar, porque eu não posso agrupar por 2. Se eu tivesse o número 92. 92 também é um número alto, não é? Imagina eu desenhando 92 palitinhos. Nossa! O que é que eu faço? Ó, dezena, unidade. Eu olho aqui, ó, esse número da unidade. Que número é? 2. Então, o que é que eu vou fazer? 1, 2. Agrupei por 2. Sobrou elemento? Não. Então, eu digo que esse número é par. Por quê?
porque eu posso agrupar por 2. Entenderam como é fácil? Não importa qual seja o número, centena, dezena, você vai sempre olhar, ó, a unidade. Que Ivone, se fosse com milhar, milhão, também você olharia o quê? A unidade. E aí você descobre se o número é par ou se o número é ímpar. Não é fácil? Ótimo! Apaguei, tá? Então, aí, Matheus disse assim, tia Ivone, você fica apagando o seu quadro com a mão. Matheus, não é a mão, não. É que eu boto um papelzinho aqui, ó. E como o meu quadro é branco, às vezes acontece, né? De eu apagar com um dedo, mas não é sempre, não. Quando eu faço isso, ó, o papel é branco, tá vendo? Aí, ó. Não, dá a impressão que eu estou sem o papel. Aí, quando eu faço isso, ó, você pensa que eu estou limpando com a mão, mas eu, na realidade, eu estou usando papel, tá, Matheus? Matheus chegou no tivo, toda vez tu apaga teu quadro com a mão. Aí, não é, tá, Matheus? É um papelzinho, com um papel toalha para limpar, tá? O meu quadro provisório. Às vezes, acontece de eu passar o dedo, quando é pequenininho, né? Mas a maioria, quando eu vou apagar, é com papel, tá, filho? Vamos lá? Era o assunto, a correção da tarefinha de casa, tá? Da página 110, não foi isso? Eu tenho assim, ó. Pinte somente as fichas que contêm números pares. Lembrando que, quando é que o número é par? Quando ele termina em 0, 2, 4, 6 e 8, não é isso? Não foi isso que a gente viu? Pronto. Então, quando é que o número é ímpar? Quando eu não posso agrupar por 2 e o número termina em 1, 3, 5, 7 e 9. Todo número que terminar com 1, 3, 5, 7 e 9, ele sempre vai ser ímpar. Por quê mesmo? Porque eu não posso agrupar por 2, não é isso? Vamos lá. Aí, eu tenho aqui os quadradinhos. Eu tenho, vou colocar aqui, tá? Ele tá pedindo o quê? Pinte somente as fichas que contêm os números pares. Então, se tiver número ímpar, eu já não pinto. Então, eu vou botar aqui. Eu tenho 11, eu tenho o número 10, eu tenho o número 16, 42, perdão, ó, já ia botar o dedo. Agora eu vou pegar com o dedo, que é pequenininho, tá, Matheus? 12, eu tenho o número 51, eu estou na questão 6 da página 110, a correção, tá, meus amores? Eu tenho 44, eu tenho o número 19, eu tenho o número 26, opa, agora foi com o dedo, Matheus, 26, eu tenho o número 13, eu vou colocar aqui, tá? Ele tá do lado, mas eu vou colocar aqui, número 30, 26, 30, 19, tem mais algum? Não. Foi isso? Tem 44, né? Já botei ali. Pronto. Certo? E aí, nós vamos pintar qual? Só os números pares. Como é que eu descubro se o número é par ou ímpar? Quando ele termina em 0, 2, 4, 6, 8, ele sempre vai ser par. Desses números aqui, 11, ele é um número par ou ímpar? Ele termina com 1, então ele é ímpar. 10, número par ou ímpar? Termina com qual? 0. Eu posso agrupar por 2? Todo número que termina em 2, perdão, em 0 com 0, ele é um número par. Então, esse aqui, ó, eu vou pintar, porque ele é par. Você pode usar a cor que você quiser. Certo? 44. Ele termina em que número? Olha o último número. Qual é? 4.
Posso agrupar por dois? Posso. Então, ó, eu vou lá, ó, e pinto. Certo? Que número é esse? 13. Ele termina em que número? 3. Posso agrupar por 2? Ó, tenho 3. Ó, 2 sobrou 1. Então, eu não posso. Que número é esse? 26. Termina em que número? Qual é a unidade? 6. Posso agrupar por 2? Posso. Então, ó, eu pinto ele. Não é isso? Que número é esse? 30. Posso agrupar por 2? Ele termina, qual é a unidade dele? 0. Então, todo número que termina em 0, eu já sei que ele é par. Então, esse aqui, ó, eu posso pintar. E esse aqui, ó, a unidade é 9. Posso agrupar 9 por 2? Vai sobrar 1, não vai, elemento? Então, ó, esse eu não pinto. 12. Ele termina em que número? 2. Posso agrupar? Posso formar par. Então, ó, ele é um número par. 51. Ele termina em que número? A unidade dele é 1. Posso agrupar por 2? Não, porque eu só tenho, ó, 1, não tenho como agrupar por 2. Então, eu digo que 51 é um número ímpar. E aqui? 42. Ele termina em 2, a unidade dele. Então, ó, todo número que termina em 2, eu já sei, ó, que posso agrupar e eu vou pintar. E 16? Qual é a unidade dele? 6. Posso agrupar por 2? Posso. Então, ó, eu vou lá e pinto. Agora, eu tenho aqui 19. Eu posso agrupar 19 por 2? Não. Por quê? A unidade dele, ó, é 9. Então, se a unidade dele é 9, eu não posso agrupar por 2. Vamos lá, ó. Eu tenho aqui, ó, 9 dedinhos, ó. 2, 2, 2, 2, sobrou 1. Então, ó, não posso agrupar de jeito nenhum. E aí? Aí eu pergunto para vocês, conseguiram fazer essa tarefa? Foi difícil? Foi moleza, não foi? Então, ó, maravilha, certo? Então, essa foi a questão, a primeira questão que a gente resolveu da página 110, que é a questão 6. Aí tinha a questão 7 aqui embaixo, tá vendo? Complete a sequência com os números ímpar, certo? Só com os números ímpares, aqueles números que eu não posso agrupar por 2. Então, vamos lá. A primeira sequência tinha 1. Essa é a questão 8. A correção. Perdão. Essa é a questão 6 e essa é a questão 7 da página 110, tá? Correção. E 5. Essa é a primeira sequência, não é? A outra sequência era 11 e 13. E a outra sequência, 27. Certo? Não é assim? Aí tem os tracinhos para você completar. Eu não vou colocar os tracinhos, mas você já sabe que tem, não é isso? Pronto, posso pausar aqui em cima? Pausa aí para a gente fazer a de baixo, tá? Deixa eu só. Aqui um pouquinho, pausou. Pronto. Agora aqui, vamos lá. Qual é a sequência desse número aqui? Ó, 1. Lembre-se que é só os números ímpares, aqueles que eu não posso agrupar por 2. Então, vai ficar 1. Aí tinha 1, perdão, que eu comi. Tivone tá gulosa hoje. Parece que Tivone não comeu hoje. Não é? Era 1 e 5, tá? 1 e 3. Eu tô assim, ó. Eu vou pra sequência, ó. Só com os números pares, ó. Perdão, números ímpares. 1, 3. Qual é o próximo? 5. E agora? 7. E agora? 9. Não é isso? Sequência, ó. Todo número que termina em 1, 3, 5, 7 e 9 são ímpar, certo? Ah, mas eu continuo. Ó, 11, 13,
Tia, por que você pulou o 12? Porque o 12 é par, ele termina em 2, então eu não posso colocar, ó. Eu vou botar o 14? Não, porque o 14 é par, eu só quero o número ímpar. Então, ó, 15, tá vendo? E 17. Até aqui, o número 9, eu tava trabalhando só com unidades. Quando eu cheguei aqui, ó, do 11 pra cá, eu já comecei a trabalhar com dezena e unidade, ó. Não é isso? Pronto. Aí, nós vamos para a próxima sequência. Aqui, ó, ele já começa com 11. Ó, 11, 13 e agora 14? Posso botar 14? Não. Por que eu não posso botar? Porque 14 é um número par. Ele termina em 4. Então, eu vou botar qual? 15, 17, é 18 agora? Não. Por que não é 18? Porque 18 é par. Então, ó, 19. E agora? Por que eu não posso colocar o 20? Porque 20 termina em 0. A unidade dele é 0. E todo número que termina em 0, ele é par. Então, ó, 21. 23. É até que número? E o último número que está aí no livro de vocês, que já é o 25. A próxima sequência, ela começou com que número? 27. Então, eu vou continuar a sequência. Eu vou botar o 28? Não, por quê? Porque 8 é um número par que eu posso agrupar por 2. Então, eu vou botar, ó, 29, 31. É o 32? Não. 33. 35, vai até que número? 37, 39, boto 40? Não, 41. Por quê? Porque 40 é um número par, ele termina em 2. E aí, foi fácil ou não fácil? Ou não fácil? Muito fácil essa tarefa, não foi? Teve dúvida para fazer? Você já sabe identificar quando o número é par e quando ele é ímpar? Olha, não se preocupa. Se você ainda não consegue, nós vamos conseguir, tá certo? Porque, ó, tem todo o tempo a gente revisando. Então, pausa aí na primeira questão que eu vou apagar, certo? Para nós fazermos agora a questão 8. Posso apagar? Pausou aí para te apagar. Eu não vou apagar a gente agora, tá? Mas como eu vou fazer caderno, aí eu vou precisar apagar a agenda. Então, pausa logo aí na agenda, tá? Vamos lá. Agora, nós vamos fazer a correção de que página? De que tarefa, perdão. Não vamos mudar de página. É a correção da questão 8, da mesma página, tá? Eu tô aqui. Tem assim, ó. Escreva no quadradinho o número do dia do seu aniversário, colocando se ele é par ou é ímpar. Essa daí é pessoal, não é? Porque é o número do dia do seu aniversário. Então, ele quer saber, ó, qual foi o dia que você nasceu. Se fosse Tivone, Tivone é do dia 5. Ó, eu sou do dia 5. Certo? Aí, eu pergunto para vocês. 5, ele é um número par ou ímpar? Ele é ímpar. Por que ele é um número ímpar? Porque eu não posso agrupar ele por 2, ó. Deixa eu dar licença aqui. Ó, deixa eu colocar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Se eu fosse agrupar por 2, ó. 1, 2. Ficaria sobrando 1. Então, mas aqui você vai colocar o dia do seu aniversário, tá? A tia Ivone botou só pra você ver aí. Mas você vai colocar o seu. Perdão, que o olho do tia Ivone tá repassando. Certo? Aí, nesse quadradinho, ele é pessoal. Você vai colocar o dia do seu aniversário. Certo? Vamos lá. Agora, pinte de verde o quadradinho par
ou ímpar, de acordo com o número de alunos da sua turma. Aí, aqui você vai botar, ó, nós temos, eu vou contar com a turma da manhã e a turma da tarde, tá? 41. Esse número 41, alunos, você vai, pode colocar aqui, ó, tá? Aí, eu tenho aqui, ímpar, não é isso? E tenho par, certo? Aí eu pergunto para vocês, 41, que é o total de alunos, juntando manhã e tarde, que temos no primeiro ano, certo? Ele é um número par ou ele é um número ímpar? Ai, se eu pedisse para vocês, desenhem aí 41 bolinhas ou tracinhos. Ou pegue 41 brinquedos. Ia ser muito, não é? Vamos ver a unidade, ó. Eu já sei que o 4 é a dezena e o 1 é a unidade. Então, se eu vou olhar sempre a unidade, 1, eu posso agrupar 1 por 2? Agrupar por 2? Posso? Não, porque só tem um elemento. Então, eu digo que ele é ímpar. Então, eu vou pintar, ó, esse aqui. Que é o número ímpar, certo? Porque 41 eu não posso agrupar por 2. Difícil? Moleza? Mamão com açúcar? Maravilha! E aí, ó, nós terminamos. Fecha o seu livro. E pega o seu caderno de matemática. Que aí, fone, caderno. Caderno. Pegou? Pronto. Posso apagar? Pausou aí e apagou. Ó, vou apagar aqui também, tá? Por quê? Como eu vou fazer caderno, eu vou precisar desse espaço. Então, você vai pegar o seu caderno de matemática e vai colocar assim, ó. O nome da nossa escola, que é Escola Dinâmica. Certo? Bota um pouquinho mais para lá. Pronto. Escola Dinâmica, não é isso? Onde está localizado a nossa escola? Qual é o nome da escola? Da cidade? Olinda. Então, a Escola Dinâmica, ela está localizada na cidade de Olinda. Tia, mas fica em Ouro Preto. Mas Ouro Preto é o quê? O bairro. Que Ouro Preto é um bairro que pertence à cidade de Olinda, certo? Que faz parte. Agora, qual é a data de hoje? 13 de agosto. De 2021, certo? Aluno, quando eu chego aqui, se você é aluno, menino, é aluno. Se você é aluna, menina, é aluno. Por isso que tia bota esse A aqui, tá? Entre parênteses. Aqui você vai escrever só o seu primeiro nome? Não, você vai escrever o seu nome todo, tá? Então, aqui, ó, é o seu nome todo. Aí, você vai pular uma linha, você vai colocar classe. Tracinho, matemática. Pulei uma linha, questão 1. Só revisando, tá? Não se preocupe. Pronto? Pronto, aí você vai botar, ó, aqui, ó. Resolva as
subtrações. O que são subtrações? São aquelas continhas de menos, aonde eu vou abaixo. Tirar, certo? Pronto, essa é a primeira questão. Aí eu vou botar aqui a questão, a letrinha A. Eu aqui só vou trabalhar o quê? Subtração. A adição não entra. Qual é o símbolo da subtração? É o sinalzinho esse aqui, ó. Esse tracinho aqui, que quer dizer que eu vou subtrair, que eu vou tirar, certo? Eu vou colocar ele em posição horizontal, que é quando eu trabalho com sentença, e vertical, que é quando eu trabalho com cálculo. Eu vou botar ele com um número, tá? E eu vou botar ele com dois algarismos também, dois números, certo? Vamos lá. Então, a letra A vai ser 9. Você viu que eu falei 9 e escrevi 3? É que eu ia botar assim, 9 menos 3. Aí eu fiz o contrário. Ó, 9 menos 3, que vai ser igual a quanto? Agora, vou colocar aqui. Dá um espaço. Então, você faz um quadradinho assim, ó. Pra botar a resposta aqui dentro. Agora, eu tenho 7 menos 4. Agora, eu tenho... Tudo é da questão A, tá? 8 e eu tiro, deixa eu ver, 6. Vou ficar com quantos? Pulei uma linha, toda vez que tiver onde boto um X é para pular a linha, questão B. Agora, na questão B, eu já vou, aqui eu coloquei tudo na horizontal. A sentença, não é isso? Agora eu vou botar em posição de cálculo. Vou botar 14 menos 2. Quando eu não coloco elemento aqui, é como se aqui tivesse um zero, tá? Quando eu não coloco, quando ele ficasse vazio, tá? A próxima da letra B vai ser... Vou botar 45 menos 33. A próxima, ó, sempre dá um espaçozinho, tá? Se você quiser fazer um tracinho assim, ó, pode fazer, pra não ficar grudado, certo? Ó, aí você vai colocar 86 menos 40. E a última que eu vou colocar vai ser 79 menos 35. Quando eu cheguei na letra B, ó, aqui eu só estava trabalhando, ó, com unidade. Quando eu chego na letra B, ó, eu estou trabalhando com dezena e unidade, está vendo? Dezena, unidade. Dezena, unidade. Dezena e unidade. Não é isso? Pronto. Podemos continuar? Porque, como essa é de classe, nós vamos responder essa para depois ir para a questão 2, tá? Posso? Vamos lá. Agora aqui. Que número é esse? Eu tenho 9. E eu quero tirar 3.
Ah, tia, mas eu vou fazer bolinha? Ó, você pode pegar palitinhos, aquele palitinho de fósforo que mãe usou e não serve mais. Bota numa caixinha porque você pode trabalhar com ele. Canudinhos que você usou, lavou, deixa lá para você fazer continha. Seu lápis de cor, do seu estojo, usa seus lápis, não só o de cor, como todos os lápis que tem no seu estojo. Usa o que você quiser, tá? Pra gente fazer aqui. Você vai fazer o quê? Você vai ter 1, 2, 3, 4, 5. 1, 6, 7, 8, 9. Você tinha 9. Você tirou quantos? 3. Então, você vai riscar 3. Com quantos você ficou? Se você tiver com brinquedo, você vai botar, olha, 9 brinquedinhos. E vai afastar 3. E ver a quantidade que ficou. Essa quantidade que ficou é a resposta daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu posso dizer que 9 menos 3 é igual a 6. Não é fácil? Vamos ver o próximo. 7 menos 4. Como é que eu vou fazer isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você vai tirar quantos? 4. 1, 2, 3, 4. Risquei. Fiquei com quantos? 3. Então, eu posso dizer que 7 menos 4 é igual a 3. Vamos para cá. Que número é esse? 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Você vai tirar quanto? 6. Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ficaram quantos? 2. Então, você vai dizer, ó, que 8 menos 6 é igual a 2. E aí, entendeu essa? Eu não estou botando desenho, estou botando só números, tá vendo? Vamos para a próxima. Essa aqui. Posso? Estou dando tempinho para você terminar, tá? Tia Ivone, essa é fácil, porque essa só tinha unidades e eu tirei, foi bem fácil. E quando chega na continha? Pausa aí que tia vai baixar um pouquinho aqui o cabeçalho, pronto. E quando chega aqui na continha? Como é que eu vou fazer? Porque eu vou tirar 14 menos 2, se eu for fazer isso de cabeça, vai ficar o quê? Muito difícil, né? Não é que eu não possa fazer, posso, lógico, mas vai ficar... Aí, o que é que eu vou fazer? Eu vou resolver sempre, ó. Sempre vou começar pela unidade. Tanto na adição, subtração, divisão, multiplicação, sempre vai começar pela unidade. Que número é esse? 4. 1, 2, 3, 4. Você vai tirar quantos? 2. Você ficou com quantos? 2. Então, 2 é a resposta. Quando eu vou ler, eu faço assim, ó. 4 menos 2 igual a 2. Agora, aqui você tem 1. Você tem 1. Você não tirou nada. Você ficou com quanto? Com 1. Aí, a leitura desse vai ser assim, ó. 14 menos 2, que é igual a 12. Entenderam? Vai. É difícil isso? É muito fácil. Podemos ir para o outro? Vou dar um tempinho para você resolver isso sozinho. Vou dar, deixa eu ver, alguns minutinhos. Não, alguns segundos. É muito fácil. Isso nem de minutos, tá? Vamos lá. Conseguiram? Como é que eu vou fazer essa? Sempre vou começar de onde? Da unidade. Então, eu tenho que subtrair 3 de 5. Então, como é que eu vou fazer, ó? 1, 2, 3, 4, 5. E eu vou tirar quantos? 3. 1, 2, 3. Vou ficar com quantos? Com 2. 2 é minha resposta. Não é fácil? Agora, que número é esse? 4. Você vai tirar quantos? 3. Então, 1, 2, 3, 4. Você vai tirar 3. Você vai ficar com quantos? Isso você vai dizer, ó, 45 menos 33 é igual a 12. Olha, se eu perguntasse para você, 12, ele é um número par ou ímpar?
ele termina em 2. Posso agrupar? Posso. Então, ele é um número par. Tanto aqui, ó, o resultado, tanto aqui, ele é par. Podemos ir para a próxima? Vamos lá. Que número é esse? Sempre começo pela unidade. Quando está em posição de cálculo, na vertical, é a unidade. Lógico, se eu tivesse unidade, era ele mesmo. Mas aqui, ó, eu tenho dezena e unidade, certo? Então, 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou tirar quantos? Nada. Então, eu vou ficar com quantos? Vou permanecer com 6. Se eu tinha 6, não tirei nenhum, fiquei com 6. Agora, eu tenho que número? 8. E eu quero tirar quantos? 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tirei 4. Fiquei com quantos? 4. Então, eu posso dizer que 8 menos 4 é igual a 4. Qual é o número que formou agora? Quando eu vou fazer a leitura, eu vou fazer assim, ó. 86 menos 40, que é igual a 46. Agora, imagina você fazendo de cabeça. Seria um número alto e você ia ter que... Né? Por isso que é sempre bom a gente resolver assim, em posição de cálculo. Quando tem dois números, tá? Agora, a próxima. Qual é a próxima? 79 menos 35. Se eu perguntasse, primeiro ano, quanto é 79 menos 35? Não fica difícil na cabeça? Então, vamos fazer o quê? Vamos resolver, ó, a unidade, passo a passo. Primeiro a unidade, depois a dezena, certo? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu vou tirar quantos? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou ficar com quanto? 4. Agora, que número eu tenho aqui? 7 menos 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou tirar quantos? 3. 1, 2, 3. Eu vou ficar com quantos? 1, 2, 3, 4. Aí, quando eu vou fazer a leitura do meu número, eu digo assim, ó. 79 menos 35 é igual a 44. Agora, se eu pergunto assim, primeiro ano, o que é essas subtrações da letra B? Tem em comum todas elas da letra B. Diz pra mim. A, que ela é subtração, lógico, mas a letra A também é, não é esse quadrinho. Ela é o quê? Todas elas tiveram resultado o quê? Par. Ó, 12 é par, 12 é par, 46 é par e 44 é par. Não foi coincidência? Foi que tinha planejado isso não, tá? Que botou aí e ficou esse resultado. Pronto, questão 2. Lembre-se que eu falei que seriam 3 questões. A primeira já resolvemos. Posso? Podemos ir para 2? Pausa aí para a gente ir para 2. Pronto. Vou apagar, tá? Ah, e eu vou apagar o cabeçalho também, que nós não vamos mais usar o cabeçalho, tá? Então, ó, pausou aí. Pausou no cabeçalho. Vou apagar o cabeçalho primeiro. Estamos fazendo uma revisãozinha de matemática, um caderninho com o assunto que nós trabalhamos, iniciamos agora esse segundo semestre, não foi? Que é a terceira unidade. A próxima que eu vou fazer é uma reta numérica. Isso, vamos subtrair com a reta numérica. Vou mostrar para vocês como é fácil, tá? Então, aqui eu tenho a questão 2. Tá dando para ver? Então, eu subo mais um pouquinho, certo? Resolva as subtrações na reta numérica. Então, eu tenho a letra A, que vai ser... Pula a letra para ficar bem organizada, tá? Vai ficar... Ó, primeiro eu tenho a reta, tá?
Então, eu vou botar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui eu só quero até 10. Então, eu vou botar 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui eu vou colocar a subtração, porque se fosse assim era difícil, né? Então, eu vou botar aqui, ó. Vou botar 10 menos 7 igual. Essa é a letra A. Vamos pular uma linha, letra B. Vou botar. Essa vai ser maior, tá? Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, eu vou botar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Copia aí pra gente fazer. Ah, vou botar aqui embaixo também. Agora vai ser 13 menos 5. São essas duas, tá? Então, vai aí fazendo. Vou dar um tempinho para você copiar para a gente resolver. Começou? Posso já? Já deu, não deu? Pronto, vamos lá. Agora, vê. Como é que eu vou fazer essa subtração? Vocês lembram que na adição eu contava na ordem crescente, não era? Ou seja, do menor para o maior. Nessa daqui, que é a subtração, nós vamos fazer na ordem decrescente. Ou seja, eu vou do maior para o menor, certo? Vamos lá. Qual é a minha subtração? 10 menos 7. Eu vou, ó, meu 10 não tá aqui, eu já marquei na reta, tá? Então, eu vou voltar quantas casas? 7. Então, eu vou dar 7 pulinhos para trás, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Parou em que número? 3. Então, ele tá dizendo para mim que 10 menos 7 é igual a 3. Vamos confirmar? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou tirar quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fiquei com quantos? 1, 2, 3. Bem fácil, não é? Podemos ir para o próximo? Entenderam? No próximo a gente vai fazer, tá? Ó, passar um pouquinho aqui. Vamos lá. Qual é a minha próxima agora? 13. Onde é que está o número 13 da minha reta numérica? Aqui, ó. Eu já circulo. Marquei ele lá. E eu vou dar quantos pulinhos de volta? 5. Então, eu vou lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ele está dizendo para mim que 13 menos 5 é igual a 8. Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu vou tirar quantos? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ficaram quanto? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deu certo? Deu certo. Não é fácil fazer subtração na reta numérica? Também é muito fácil. Assim como foi na adição, que a gente começava do menor para o maior,
Na subtração, a gente faz o inverso, vai do maior para o menor. Né? A subtração, a gente, ó, caminhava para frente. Aqui a gente vai, ó, voltando para trás. Certo? Pausa aí que eu vou botar a terceira e última questão para explicar a tarefinha de casa, tá? Pronto? Pausa. Pausou? Por quê? Quando eu pausar, você vai fazer o quê? Você pausa, copia, depois você segue o vídeo. Certo? Pronto lá, vamos lá. Vou apagar, tá? Terceira e última questão. Hoje você viu que eu só trabalhei com subtração. Hoje eu não trabalhei outro conteúdo. Foi só subtração, tá vendo? Pronto, vamos lá. Três questões que eu prometi, três questões serão feitas, tá? Hoje eu não vou ultrapassar, tá, meus amores? Três. Resolva as subtrações e escreva os nomes dos termos da subtração. Pronto. Só isso. Vocês estão lembrados que o nome dos termos da adição qual era? Parcela, parcela, soma ou total. Não foi isso? Então, na subtração, ele é diferente. Vê. Vou botar aqui. 97 menos 12. Ó, aqui a dezena, aqui a unidade. Pulei duas linhas, que eu só vou fazer duas, tá? Vou botar 79 menos 11. Dezena e unidade. Por quê? O que é que a gente vai fazer? Vê só. Se, agora, ele pede o quê? O enunciado? Que eu resolva, eu tenho que resolver. E depois escrever o nome dos termos da subtração. Não é isso? Então, eu vou resolver, ó. Começo pela unidade. 7 menos 2. Se você tem 7 dedinhos e você tira 2, você vai ficar com quanto? 5. Você agora tem 9 dedinhos. 9. E você vai tirar 1. Você vai ficar com quantos? Com 8. Então, eu posso dizer que 97 menos 12 é igual a 85. Se eu perguntar para vocês, 85, ele é um número par ou ímpar? Ele termina, a unidade dele é 5. Então, ele é um número ímpar. Não posso agrupar. Agora, tia, e como são chamados os nomes dos termos da subtração? Ó. Esse aqui vai ser o minuendo. Minuendo. E esse aqui vai ser subtraindo. Minuendo, subtraindo. Tia, e o resultado? É resultado? Não. Esse aqui a gente chama de resto. Resto ou diferença, tá? Tanto faz. Mas a gente vai botar ele como resto. Tá? Porque é o que sobra, certo? O minuendo, aqui o subtraindo que você vai subtrair, né? E aqui, ó, o resto. Vamos lá? De novo. 9 menos 1, eu já vi que é 8. 7 menos 1, se você tem 7, tirou, fica com quantos? 6. Qual foi o resultado? 68. Eu pergunto para vocês, 68 é um número par ou é um número ímpar?
Terminou em 8. Ele é o quê? Um número par. E do lado, você vai escrever, ó. Diminuindo, subtraindo, que eu vou subtraindo, né? E aqui o resultado vai ser o, perdão, que eu botei essa aqui errada, resto. Resto ou diferença. Difícil. Deu para entender? Então, eu tenho aqui, ó, primeira parcela, segunda parcela, se fosse na adição. Mas aqui eu tenho diminuindo, subtraindo e resto, certo? Não se preocupe que nós vamos trabalhar mais sobre esse conteúdo, tá? Na próxima aula a gente vai estar sempre revisando, para você não esquecer. Meus amores, essa foi a aula de matemática de hoje. Agora vocês vão no banheiro, vocês vão tomar, lavar as mãozinhas, vão comer alguma coisa e vocês vão voltar. Sabe por quê? Porque depois nós vamos ter aula de oficina, certo? Pronto? Preparados? Beijo no coração. Até daqui a pouco, tá?